não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer para esse cara, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida, hein? Então, tudo isto coloca um problema que geralmente é ignorado em todos os cursos de filosofia e ciência política do mundo, não só no Brasil, que é o seguinte: quem pode estudar isto utilmente, né? E que tipo de qualidades cognitivas, morais e psicológicas você precisa para você estudar isto, né? Então, o problema das qualidades psicológicas requeridas para estudar qualquer coisa são geralmente ignoradas. A não ser, vamos dizer, em domínios muito restritos. Por exemplo, se você vai estudar física, bom, alguma coisa de matemática você tem que saber, você tem que ter algum jeito para a coisa, né? Você tem que ter aquela disposição, vamos dizer, da pesquisa experimental e da confrontação de resultados, etc, etc. Ou seja, você precisa estar mais, a sua personalidade tem que estar mais ou menos modelada pelos hábitos da ética científica. Tudo isso sabe que precisa, mas isso é tudo muito simples. E por que que é simples? Porque a coleta dos dados nas ciências físicas é feita por meios físicos. Todas as ciências naturais e físicas, né? Os fatos da biologia são fatos que você pega pelos cinco sentidos, ou diretamente, ou através de aparelhos, mas é pelos cinco sentidos. Isto quer dizer, isso aqui é fundamental. O dado que você apreende em biologia, em geologia, em geografia, em qualquer ciência da natureza, ele é totalmente heterogêneo em relação aos atos cognitivos que você pratica para conhecê-lo. É assim? Para o sujeito praticar boa biologia, né, ele precisa saber como o cérebro dele está funcionando na hora que ele enxerga um camarão ou um elefante. Por exemplo, ele não precisa disso, né? Os procedimentos cognitivos são uma coisa, os dados são outra, né? Os dados não são impostos pela natureza externa, tá certo? E por assim dizer, a psicologia do conhecimento é indiferente em qualquer dessas ciências. Mas quando você entra nas ciências humanas, na ciência política em particular, todos os dados que você tem à sua disposição foram produzidos pelos mesmos meios cognitivos com que você os está estudando. É a linguagem, a significação, atos de vontade, decisão, seleção, escolha, tudo isso. Portanto, os dados são da mesma natureza dos seus processos mentais. Essa diferença é absolutamente fundamental. Porque se você não é capaz de repetir os atos cognitivos que produziram tal ou qual ação política, você não vai entendê-los jamais. O que significa que você precisa de uma identificação temporária com o agente. O que te salva é que você não está estudando um agente só. Você não vai ficar a vida inteira estudando só Napoleão Bonaparte, não vai virar Napoleão Bonaparte. Mas até para entender Napoleão Bonaparte, você tem que entender os outros agentes. O príncipe Metternich, o general Wellington e assim por diante. É? Então, como você se identifica com vários agentes, você não se identifica com nenhum deles, no fim das contas. Você assume tudo aquilo como possibilidades de ação humana. Sabendo que você poderia estar naquele papel. E que, em princípio, você não é melhor do que aquela, nem pior do que aquela pessoa. Você é apenas mais um. Hã? Então, quer dizer, essa abertura inicial à multidão dos dados e essa identificação com a gente são elementos sem os quais você não pode estudar utilmente ciência política. O que significa que, se você já está entrando na ciência política com um determinado ideal pronto, ideal de sociedade pronto, você não vai se identificar com quem representa o seu oposto.
Por exemplo, se eu quero uma sociedade igualitária, eu já terei nojo de quem vier com uma concepção hierárquica. Não é isso? De não poder me identificar com ele. Então, se eu sou a favor da democracia capitalista, eu não posso me identificar com o Lenin. E se eu não posso me identificar com o Lenin, eu não posso captar também o seu horizonte de consciência. Isso é os limites do que ele... Que te, você vai raciocinando como ele, você vai seguindo o fluxo interior dele. Mas chega um ponto onde tem algo que você sabe e ele não sabe. Né? Eu digo, opa, aqui ele não enxergou. Não é isso? Então, mapear o horizonte de consciência exige essa dupla identificação, essa dupla operação simultânea. A identificação com a gente e ter informações que ele não tem, mas que você sabe que na situação dele eram importantes. Quantas pessoas são capazes de exercer este trabalho? Muito poucas, na verdade. Né? Porque isso aí requer, em primeiro lugar, imaginação. A maior parte das operações que você vai fazer só se dão na sua imaginação. Não é isso? Elas não estão ocorrendo na sua frente. Ou elas ocorreram em outras épocas, ou ocorreram em outro lugar do espaço, que não é aquele onde você está. Então, se você não tem amplitude imaginária suficiente para entender esta multidão de processos cognitivos e decisórios humanos, você não pode exercer utilmente a ciência política. Então, é por isso que eu insisto nos meus alunos que eles tenham uma longa formação literária e artística antes de entrar em qualquer coisa, porque é isso que vai ampliar a sua imaginação. Né? Nesse sentido que dizia Aristóteles, a poesia é mais verdadeira que a história. Por quê? Porque ela mostra o que poderia ter sido. Tem muitas situações humanas que você nunca vai ver na realidade, mas que você pode imaginar pela ficção. Não é isso? E é esse repertório de figuras possíveis da vida humana, e figuras possíveis do conhecimento humano, que você precisa ter para você poder assimilar esses vários papéis desempenhados pelos vários agentes ao longo do tempo. Não é isso? Sobretudo, existe um elemento moral que é o seguinte: você não se identifica com o sujeito se você não tiver alguma compaixão por ele. O que é compaixão? Compaixão é sentir junto, sentir a mesma coisa. Então, mesmo quando você está estudando as ações de um sujeito que você considera monstruoso, por exemplo, eu posso odiar Hitler ou Lenin ou Stalin, etc., mas em algo eles têm que coincidir comigo. Em algo tem que ser possível ser igual a eles, senão eu não os entenderia de maneira alguma. Claro que existe um ponto limite desta compreensão. Esse ponto limite é ditado pelo fator psicopatologia. Quer dizer que é a ausência de sentimentos morais no indivíduo. Então, quando chega no limite da psicopatologia, o indivíduo começa realmente a praticar ações com as quais você não pode se identificar. Não há compreensão íntima daquilo. Existe apenas compreensão externa de tipo científico. Eu posso compreender, né, os atos do maníaco do parque, ou de Joseph Stalin, ou do Fidel Castro, pelos conceitos da psicopatologia, mas não é uma compreensão íntima. Não é a compreensão por identificação. Ao contrário. Então, justamente porque eu tenho os sentimentos morais, eu posso compreender o que é a ausência deles. Mas não compreender por identificação. Ou seja, eu não posso suprimir os meus próprios sentimentos morais só para entender a mente de um psicopata. E seria a mesma coisa que você arrancar o seu cérebro para estudar a fisiologia cerebral. Não dá para fazer. Então, quando você alcança este limite, você vê que você entrou num terreno que é, a rigor é incompreensível, ele é descritível e explicável cientificamente, mas pela psicopatologia, não é ciência política, pela psicopatologia. Né? Então, você vai precisar pedir auxílio para a psicopatologia para você entender este aspecto das coisas. Mas na quase totalidade das suas ações, o psicopata não difere de uma pessoa normal. Só naquelas onde entra o problema do sentimento moral. Então, mesmo no caso dos psicopatas mais monstruosos e disformes, você vai ter que tentar exercer esta compreensão. Não é isso? E, para você
exercer essa compreensão, você precisa se colocar do ponto de vista do excluído total. Hã? Ou seja, eu não tenho um grupo com o qual eu me identifico. E por isso mesmo eu posso me identificar com qualquer um. Eu estou livre de algum modo. O que é a mesma coisa que dizer, todo mundo me rejeitou, eu estou lá no alto da cruz e não dou com raiva a ninguém. Então, esta aí é a importância fundamental da figura de Nosso Senhor Jesus Cristo para todo este campo de estudos. Então, é claro que nós não chegaremos, vamos dizer, à amplitude de consciência de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nós nunca seremos o Logos. Nós não sabemos como ele criou o universo, porque criou, etc, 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 nem porque ele criou os seres humanos, mas dentro de uma escala humana a nossa compreensão pode se estender indefinidamente, não é isso? Só que você ser colocado fora de um determinado grupo, de uma determinada sociedade, pode ser uma coisa tão aterrorizante que imediatamente você busca um grupo compensatório com o qual vocês se identifiquem. Não é isto? E que é exatamente o caso que acontece com Jean Paul Sartre e outros parecidos. Este erro tem que ser evitado de qualquer maneira. Então você, veja, a mais absoluta solidão cognitiva é necessária para essas coisas. Mas essa solidão, ao mesmo tempo, te abre para toda a humanidade. Através do quê? Da compreensão e da compaixão. Então você não está sozinho, porque você está com todo mundo no fim das contas. Justamente na medida que você foi posto para fora, então você pode compreender quem está dentro e quem está fora, do mesmo modo. Em seguida, a partir, vamos dizer, da ideia da ação, surge o quê? A teoria do poder. Não é isso? O que, que é poder? Poder é capacidade concreta de ação, não abstrata. Porque abstratamente eu posso ser papa amanhã. Mas concretamente, o que, que eu, dentro da minha situação, posso fazer, né, nos momentos seguintes? Qual é a minha liberdade, a faixa da minha liberdade de ação? Então, do mesmo modo que é possível delimitar o horizonte de consciência, é possível delimitar o raio de ação possível de um indivíduo ou grupo. E isto é da mais alta importância. Por quê? Porque aí você vai descobrir uma coisa fundamental. O que, que este indivíduo ou grupo não pode fazer de jeito nenhum? O que, que é impossível ele fazer? E aí você usa o método de Sherlock Holmes. Elimina o impossível e do que sobrar, alguma coisa será verdadeira. Então, por exemplo, quando eu disse na primeira eleição do Lula, todo mundo acreditando que o Lula ia ser derrotado, eu disse, é impossível que ele não vença a eleição. Impossível. Eu não falei improvável, eu falei materialmente impossível. É? Por quê? Eu tinha analisado o horizonte de consciência e as possibilidades de ação das várias forças concorrentes. Falei, só uma tem força. Só uma tem uma ação contínua, sobretudo, só uma tem uma estratégia. Os outros têm apenas táticas eleitorais limitadas aqui e ali. Então, é bom. A diferença de poder aí é avassaladora. Então, podemos descontar, vamos dizer, bom, pode haver um milagre, mas excluído o milagre, tá certo? E o milagre deve ser sempre, vamos dizer, excluído, porque ele não é, não está ao alcance da nossa ciência. Então você lembra o seguinte, o conceito fundamental em qualquer ciência é o conceito de necessidade. Necessidade vem dizer de nec cedo, nec cedere, quer dizer, não cede, uma coisa que não cede, que não quebra. Então a necessidade significa apenas impossibilidade do oposto. Quando uma ciência busca formular uma lei, uma regularidade ou constância, ela está querendo dizer que o contrário é impossível. Existe, evidentemente, a impossibilidade absoluta e a impossibilidade relativa ou estatística, com a qual a ciência em geral se contenta hoje em dia. Hein? Então, abaixo da impossibilidade absoluta, você tem graus de possibilidade, que são demarcados também na teoria dos quatro discursos de Aristóteles. Você tem o absolutamente certo ou necessário,
ou impossibilidade do contrário, você tem o provável, que é a certeza razoável estatística, quantificada, evidentemente, porque probabilidade não quantificada é uma bobagem, né? Embaixo você tem o verossímil, quer dizer, o que parece verdadeiro, né? O que desperta nas pessoas um sentimento de que é verdadeiro. E por baixo disso você tem o meramente possível. Então, o que que é você analisar uma situação política? É você aplicar todos estes conceitos, o conceito do agente, da unidade do agente, do horizonte de consciência, da disponibilidade dos meios de ação, e tentar chegar a um desenlace certo ou necessário, provável, verossímil ou meramente possível. Ou seja, classificar os dados de acordo com os graus de credibilidade dos quatro discursos de Aristóteles. Feito isso, está encerrado o assunto. Então, a filosofia política é o estudo, vamos dizer, dos métodos e critérios necessários para o conhecimento deste setor específico da ação humana. E dizemos, ação humana, a política é um modo de ação. A ação é a mudança deliberada de um estado de coisas. E esta ação se torna política quando ela alcança toda uma sociedade. Alcança em princípio, não precisa alcançar imediatamente. Por exemplo, na hora que o sujeito assina o decreto, o presidente assina o decreto, bom, a ação dele está limitada àquele papel que ele está rabiscando. Mas no dia seguinte aquilo é publicado no Diário Oficial. 10 pessoas, os agentes do Estado passam a exigir aquilo das pessoas e aquilo se alastra para a sociedade inteira. Então, esse modo de alastramento das ações também é importante você ver quanto tempo leva para isso entrar em ação. Por exemplo, o pessoal diz assim, na Idade Média a Igreja dominava toda a Europa. Eu falo, dominava como, meu filho? O Papa baixava um decreto, até o decreto chegar no último padre, na Sibéria, levava 10 anos. E, em geral, o emissário era morto, assaltado e morto no meio do caminho. Então, isso quer dizer, a rigor, o Papa não mandava nada. Quer dizer, ele era reconhecido oficialmente como mandasse, mas o poder efetivo era muito limitado. Isto é uma norma para você estudar a Idade Média. Os poderes locais eram muito mais fortes do que qualquer poder central. Isso é batata. Por exemplo, quem nomeava os bispos? Era o Papa? Não, era o Duque, o Conde, o sujeito que mandava na cidade ali, era ele que nomeava o bispo e pronto, está acabado. Para o Papa conseguir a autoridade de nomear os bispos, foi só depois da Renascença. Então, em geral, o pessoal tem uma visão invertida. A autoridade do Papa, o poder do Papa cresceu enormemente depois da Renascença. E antes era bem menor. É o contrário do que o pessoal pensa. Então, tudo isso por quê? Pensamento metonímico. Então, do fato de que a civilização inteira era cristã, era católica, você acredita que o Papa mandava em todo mundo. Eu digo, mas para o Papa mandar em você, basta você ser católico? Não. É preciso que, de algum modo, as ordens dele cheguem até você. E alguém obriga a cumprir. E ele não tinha esses meios. Então, é por isso que você vê, por exemplo, se você pegar a Patrística grega e latina do Minha, aquela coleção majestosa, 2000 volumes grego, 2000 volumes latino, você vê, ali tem um monte de autores heréticos que estão incorporados no patrimônio da Igreja. O nego era herético, ele nem sabia que era, pô. Então, só quando começou a Inquisição, daí eles começaram a mandar os caras averiguar o que o fulano estava falando lá no fim do mundo, mesmo assim, quantos hereges foram entrevistados pela Inquisição? Um número ínfimo. Os outros continuavam propagando heresia sem nem saber, passaram a vida inteira falando aqui, nunca foram investigados, nem punidos, nem coisa nenhuma. Então, isso quer dizer que a própria unificação doutrinal da Igreja foi um processo longo, demoradíssimo e muito complicado. Então, se pensar que a Igreja na Idade Média tem um poder monolítico, eu falei, você está sonhando. Então, só existe poder. Na verdade, poder monolítico só surge no século XX, com o rádio. Antes do rádio não tem poder monolítico, meu Deus do céu. As ordens simplesmente não chegavam, levavam meses para chegar. Porque o telégrafo já aumentou muito, mas o telégrafo é só de um em um. Para passar uma ordem para toda a população ao mesmo tempo, só o rádio. É por isso que, vamos dizer, a era do rádio foi também a era dos grandes governos totalitários. Na Itália, na Alemanha, na Rússia, na Espanha. Então,
Esse negócio de meios de ação, os meios de ação fazem parte do raio de ação. Meios de ação podem ser, por exemplo, pessoas que retransmitem as suas ordens. Pode ser instrumentos de propagação. Né? Tem mil e uma coisas, mas uma regra é certa: se você não tem os meios, a ação não se cumpre. Então, horizonte de consciência, raio de ação e meios de ação. Isso é básico. Então, a filosofia política incumbe discutir os conceitos, métodos e critérios. E a ciência política estudar os fenômenos histórico-políticos reais, tentando obter a descrição mais exata e realista possível e, portanto, o prognóstico mais razoável do seu desenvolvimento. Quando você estuda fatos do passado, tá certo? Não adianta fazer prognóstico, é? Quem vai ganhar a batalha de Waterloo? Você não precisa prever porque você já sabe. Porém, aí entra aquele negócio que o Max Weber chamava o experimento imaginário. Para entender o que aconteceu, você precisa imaginar o que não aconteceu, o que poderia ter acontecido. E aí é que a formação literária ajuda você a inventar outros enredos possíveis que, num dado momento, poderiam ter ocorrido. E que foram afastados. Na hora que foi tomada uma decisão, afastou as outras possibilidades. Então, esse, vamos dizer, o entendimento das situações reais ou passadas ou futuras dentro de um limite previsível. O que é previsível? Para mim, o prazo da minha existência. E aí, pessoal, tranquilo? Então, se inscrevam no canal, comentem, curtam, compartilhem. Isso ajuda bastante nosso canal. Quem quiser ajudar a gente de outra forma, os links estão aí na descrição do vídeo. Temos Apoia-se, tem um apoio coletivo e também quem quiser ser membro ou participar da nossa vaquinha. Sigam nas redes sociais, os links estão aí na descrição do vídeo. Então é isso aí, sempre com Deus, pátria, família e liberdade por um Brasil melhor. Valeu, pessoal, fiquem com Deus. Se inscreve e compartilhe o canal. Obrigado. Olavo tem, tinha e sempre continuará tendo razão. Apoie o canal e ajude a gente a continuar aqui no YouTube e nas outras plataformas. Obrigado.